Agora, eu quero que você conheça comigo a história de superação do Bernardo. Quando nasceu, ele teve uma infecção grave ainda na maternidade e ficou com sequelas. Mas isso não o impediu de seguir em frente. No ano passado, o Bernardo fez a prova do Enem. Agora ele descobriu que foi um dos pouquíssimos candidatos a receber a nota máxima. Bernardo recebeu a nota máxima. Ele é surdo. Ele é surdo. Mas isso não impediu ele de ser um dos melhores alunos do Enem. Vamos ver. O resultado oficial do Enem saiu em dezembro, mas até agora, Bernardo parece não acreditar na nota que tirou. Eu vejo que tudo é possível, cara. A gente pode batalhar, a gente pode acreditar que a gente chega lá e eu consegui chegar lá. O jovem de 20 anos foi um dos 77 candidatos de todo o Brasil que conseguiu a nota máxima em redação. Tirar 1.000 na redação do Enem é um feito e tanto, mas no caso do Bernardo, é algo excepcional. Ele é completamente surdo, não ouve absolutamente nada. A comunicação acontece pela leitura labial, uma das práticas que ele desenvolveu para escrever a própria história, uma história de superação. É um milagre, tá? O Bernardo é aquele ser que você vê, prepara hoje porque de hoje ele não passa, assim foi. De hoje ele não passa e vem, gente, olha, é demais. Bernardo sobreviveu, mas a infecção hospitalar, conhecida como Klebsiella pneumoniae, deixou várias sequelas, entre elas a surdez. A excelente nota no Enem garantiu uma vaga na Universidade Estadual do Rio de Janeiro, a UERJ. Porém, o agora universitário vai estudar numa das melhores universidades privadas do país. Conseguiu uma bolsa de 100% e vai estudar filosofia. É uma sensação assim, não tem como passar, é só viver. É o que eu te disse, viver, sentir e viver. É lindo demais.